Se já fez tudo e o seu açúcar no sangue não baixa de jeito nenhum, experimente esta receita de sopa nutritiva e deliciosa. Para fazer, você vai precisar de salpicar uma panela com azeite, adicionar uma cebola picada, um alho picado e misturar. Deixe refogar por alguns minutos. Acrescente também 100 gramas de pimentão. Coloquei de cor amarelo, verde e vermelho, mas é opcional, pode colocar apenas de uma cor. E misture novamente. Acrescente um tomate picado aos cubos, o equivalente a 100 gramas, mexa e coloque 300 gramas de feijão verde picado também aos cubos, aos pedacinhos pequeninos. O feijão verde tem baixo índice glicêmico, assim não elevará o seu açúcar no sangue rapidamente. É um excelente aliado para quem tem diabetes. Acrescente uma colher de sopa de pimentão doce, ou se achar que deve adicionar mais, pode colocar uma colher de café de gengibre em pó, podia ser fresco, não havia problema, colocar um bocadinho também, não havia, por isso coloquei em pó, uma pitada de sal e 400 gramas de peito de frango. Acrescentei uma colher de sopa de açafrão, um chuchu, uma pepinela aos cubos, uma chávena de vinho branco, o equivalente a 200 ml e água a ferver a gosto. E tapei e deixei cozinhar. Cozo por aproximadamente 10 minutos. Após esse tempo, passei por água 200 gramas de feijão encarnado por causa do excesso de sal, porque este estava numa lata, enlatado, e acrescentei. Adicionei também salsa picada a gosto, misturei, deixei cozinhar por mais 2 minutos e desliguei o fogão. E a sua receita estará pronta para lhe ajudar a baixar o açúcar no sangue. E se chegou até aqui, gostaria de vos pedir, deixa-me ver que escrevi que palavras, sopa braba, é mesmo a sopa braba que é para os diabetes fugirem de si, nos comentários, para que consiga perceber que vocês chegaram até aqui. E lhes convido também a assistir a playlist do Diabetes caso você queira controlar o seu açúcar no sangue, que estará um link afixado nos comentários. Muito obrigada por terem assistido ao vídeo até o fim e até o próximo. Tchau, tchau!